I
Cadeira ali cruzado. Madeira, é, tem uma ali também. Thank you.
passou aqui. Uma vez que eu... Eu tô cavando que eu vejo assim, ó. Eu sei porque eu não vim ontem. Foi 1.500 de cada máquina. Eu vim ontem, foi 3.000 só em uma. Para essa coisa! Espera. Último carnaval, né? É pato laranja. Ele era tipo... Thank you.